Bom dia! Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Vocês já devem estar reparando que estamos num local diferente e realmente o rolê hoje é bem diferente. Sim, nós estamos em Itajaí, Santa Catarina, no Porto, porque nós iremos fazer um cruzeiro. E é isso aí, aqui está a MSC Lírica, que vai ser a nossa casa pelos próximos quantos dias? É uma semana. Uma semana. É uma semana completa. E o mais legal, a gente está fazendo esse cruzeiro aqui em família. Isso mesmo. E vocês também vão estar lá junto com a gente. É isso aí. Bora! Vamos lá! Algumas horas antes, saímos de Penha, onde pegamos um Uber, para o Centro de Eventos de Itajaí, onde é feito o check-in do cruzeiro. Estava todo mundo empolgado, inclusive a pequena Manu. Bom, pessoal, e desembarcamos aqui no ladinho da Marina de Itajaí, tá ali atrás Marina de Itajaí. E aqui tem check-in, agora nós vamos ver onde é que é o nosso check-in. Porque o check-in é por horários, né, Franci? Sim, o nosso coda do meio-dia é uma hora, sempre que a MSC emite o etiquete, aparece qual o horário do seu check-in. Importantíssimo, só aceita passaporte e identidade, pessoal. Não vale outro documento de identificação. A primeira função é despachar as bagagens. Eu e a França temos duas malas, uma para cada um, e daí tem a bagagem de mão, mas essa fica com a gente. E já estamos aqui na fila. Deu um pouquinho de fila, não muito. Aeroporto tem mais fila, hein? Despachamos as nossas malas e daí recebemos um ticket aqui, ó. Uma senha. Uma senha, aliás. De número 10 azul. Então quando eles falarem lá 10 azul, nós vamos. Pelo que eu sei, a gente pega um ônibus e vai até no navio. E aqui a gente também colocaram um númerozinho da nossa cabine, que eu acho que eles ficam com o passaporte. É? Vamos ver. Vamos descobrir tudo. Agora entramos para fazer o check-in, nos chamaram. Check-in pronto, nós entramos, foi bem rapidinho, daí nós ganhamos o nosso cartãozinho já aqui da MSC. E agora vamos fazer a imigração. Isso. Fazer a imigração ainda dentro do Brasil. Pois é, que louco, né? Porque depois não vai ter imigração lá no meio do oceano. É, acho que não. Tudo prontinho, check-in, imigração, tudo feito. Agora vamos pegar um ônibus. Vamos ao nosso navio, né? Isso aí, agora já estamos entrando. Estamos no porto de Itajaí, embarcando no MSC Lírica. É a primeira vez num cruzeiro deste tamanho. Já estamos dentro, pessoal. Agora vamos nos ambientar e encontrar a família, porque como eles eram embarques prioritários, chegaram antes aqui. Isso, eles entraram antes do que nós. E agora vamos em busca deles. Entramos no cruzeiro e fomos direto para a piscina encontrar a família e os amigos. O casal de dançarinos são Guilherme e Adriana. São dois dos mais de 30 clientes da viagem porque preciso que estavam a bordo. Estavam super animados e afiados na dança. E agora vamos para o nosso quarto pela primeira vez. Já são 2 horas da tarde. Nosso quarto é 8219. No cartãozinho aqui vem marcado o número do quarto. Então vamos lá encontrar esse quarto. Não é quarto, né? Cabine. E
grande, galera. Não dá pra ver o final do corredor. Olha o final do corredor, Franz. Nossa, é muito grande. É muito grande mesmo. Chegamos! Essa é a nossa cabine. E a primeira coisa que a gente quer saber é: temos vista para o quê? Para o Porto de Navegantes, eu acho, por enquanto. Sim, mas o nosso vidro está meio sujinho, mas tudo bem. Vista para o rio Itajaí-Açu. E aí, Francis, mostra o quarto para todo mundo. Vamos conhecer todos juntos. É. Aqui tem uma televisão. Uma televisão, aqui tem um minibar. Aqui é o banheiro. Banheiro bem legal. Banheiro é bem legal. Banheiro, chuveiro aqui. Uhum. Fechar o banheiro, abrir o guarda-roupa. É de correr. Nossa. Muito espaço, colete salva-vidas aqui em cima. Espero não usar. Esperamos que não. E é isso aí. Nossa, muitas gavetas, olha só. Não, dá pra deixar a roupa toda organizadinha. Tem maior do que o do nosso motorhome. É, muito espaço. Pra e gente que tá acostumado no motorhome, esse quarto é enorme. A nossa cabine é a cabine externa. O que diferencia ela de uma cabine interna, na verdade, é só a janela. A questão do tamanho, tudo é tudo igual. Mas eu preciso de janela, gente. Eu preciso ver o que tá acontecendo lá fora. O que tá acontecendo lá fora? Subimos aqui pro convés. Porque, ó, estão vendo a fumacinha lá em cima? O motor já está ligado. Daqui a 15 minutos, vamos zarpar rumo à Punta del Este. Nossa primeira parada vai ser no Uruguai. Mais ou menos 1.200 quilômetros de navegação. É mesmo? É. Poxa, é bastante, né? Bastante. Pontualmente às 18 horas, zarpamos rumo ao Uruguai. Lentamente fomos deixando o rio Itajaí-Açu e entrando no mar. Uma vista privilegiada das praias de Itajaí e Balneário Camboriú. Infelizmente, a Layla não pôde participar do cruzeiro. Ela ficou com a mãe da France e seu irmão Fred, lá em Agronômica. E as malas que a gente despachou lá no começo, eles deixam no final da tarde, aqui na frente da porta do quarto. Isso mesmo, então nós chegamos aqui, voltamos para a nossa cabine, para daqui a pouquinho ir jantar, depois do navio zarpar, e as malas estão aqui. Vou ter que usar as duas mãos, as malas da França estão pesadas. Eu nem te conto que essa aí é a tua, que eu coloquei as tuas coisas. Nossa malinha guerreira, que já foi nosso guarda-roupa lá na Hilux. É, essa mala aqui era nosso guarda-roupa lá quando a gente andava de camper. Agora é desmanchar as malas, deixar tudo organizado, porque afinal de contas é uma semana aqui dentro desse quarto. E o cruzeiro zarpou pontualmente às 18 horas, já estamos em mar aberto, 7h30 da noite, hora do jantar. Banho tomado e vamos lá conhecer o restaurante La Bússola. Vamos lá, tô ansiosa. A gente chega ali na portaria, apresenta o cartãozinho onde diz qual é o número da sua mesa já. E como nós estamos com a família, já fica tudo definido e vamos sentar todos juntos.
Dourado grelhado. Vamos ver. Pimentão verde. Esse bom. Tá bom? Muito bom. O que o Manu ganhou? Sorvete. A Manu se esbaldou com sorvete. E mais tarde na pista de dança também. As noites no navio são bem animadas. Música ao vivo nos bares, muita dança e diversão. Passamos uma noite muito boa, muito tranquila. A gente dormiu bem mesmo. Cama espetacular do navio, tem que destacar isso. Roupa de cama boa também. Sim, tudo maravilhoso. E agora vamos para o café da manhã. O buffet de café da manhã é bem completo. Frutas, queijos, ovos, pães, croissant e muito mais. Pegamos aqui iogurte, ovos, pãozinho. Peguei um tomate, uma batata e frutinhas também. E café, né? E hoje é noite de gala aqui no navio. Eu tô achando que esse cruzeiro aqui, pessoal, se resume em comer, beber e comer. E beber. É mais ou menos assim. Pelo menos até amanhã que a gente faz a primeira parada em Punta. E aí sim a gente então vai conhecer um país que a gente ainda não conhece, né, amor? Exatamente. Hoje é noite de gala, noite do comandante. Agora vamos no Piano Bar. E depois vamos para o jantar. E depois tem teatro. Então vamos lá. Muita coisa. Muito obrigado por terem vindo. Espero sinceramente que aproveitem o resto do cruzeiro e da noite. Muito obrigado. Fomos apresentados ao capitão do navio. Apesar de italiano, falou um bom português. E em seguida, começaram as apresentações no teatro. Música, dança de altíssimo nível. Depois de 2 dias de navegação por águas brasileiras e uruguaias, enfim chegamos no Uruguai. Sim, e agora a gente vai pegar um barquinho, porque aqui no Uruguai não tem porto, para a gente poder conhecer Punta del Este. Partiu Punta del Este. Vamos lá. Às 7 horas da manhã, eles começam a fazer a distribuição de um ticketzinho para você poder ir até Punta, pegar as embarcações para ir até Punta. E agora a gente está aqui esperando no ambiente do Beverly Hills e eles falam um alto-falante, vão chamando a letra para a gente poder ir lá pegar os barcos. Vamos lá, chegou a hora de embarcar. Desembarcar, na verdade. E o detalhe, pessoal, a gente foi até o Alasca, mas ainda não conhece o Uruguai. Que é aqui do ladinho. É, e vocês vão perguntar o porquê, né? Mas de acordo com o nosso projeto, sempre foi conhecer o Uruguai por último. Nossa ideia é mandar o carro pro Uruguai.
E aí a gente acabou deixando o Uruguai para depois. E também tá bem pertinho, bem mais fácil de ir do que o Alasca. Sim. Gente, já chegamos aqui no Trapiche, a gente chama. Esse é o nosso barquinho. E a praia já impressionou. Apesar de lotado, o desembarque foi tranquilo. Bom, nós descemos aqui do Trapiche, descemos do barco. Já tá cheio de van aqui querendo levar a gente. Carros, todo tipo de pessoas querendo vender passeios. Mas provavelmente nós vamos só ter nos dedos de punta e a pé mesmo, fica 15 minutos a pé daqui. E acho que não vamos fazer nenhum passeio hoje, porque o tempo é curto. A primeira coisa que chama atenção em Punta del Este é o trânsito. Olha isso, um sossego. Mais bicicletas do que carros. Apesar de que carros estacionados tem bastante, mas é muito tranquilo. E ó, já tem um motorhome passando o dia aqui, de frente para o mar de Punta. E Punta del Este é uma península, esse lado aqui já é mar aberto, tem até escola de surf. Não está aparecendo muito La Mano, porque está cheio de gente na frente. Mas já vamos chegar mais perto lá. Saudade é o que define essa imagem. Manu, gostou do Uruguai? É? É legal? Só tá calor, né? O que, que nós vamos fazer agora? Vamos voltar pro navio? É? Pra ir na piscina? Aqui no Uruguai, gente, é nessa parada que é feito com o cruzeiro, dá pra ir pra Casa Pueblo também. Tem que contratar um tour ou ir pra lá de Uber. Mas a gente optou em só dar uma volta aqui mesmo pra conhecer um pouquinho de Punta del Este e a nossa ideia é voltar lá pro navio. Porque hoje é aquele dia que ele tá vazio, que a gente consegue aproveitar mais. E por isso a gente vai voltar para lá. E amanhã já tem tour também programado lá em Buenos Aires. E aí sim, lá a gente vai explorar tudo que Buenos Aires tem para oferecer em um dia só. E para contratar esse tour, gente, que vai até lá na Casa Pueblo, tem como contratar direto pela MSC. E também quando a gente desce aqui em Punta del Este, tem também várias pessoas vendendo os passeios, tanto coletivo quanto privado. Um carro para 10 pessoas está saindo R$1.700. Então dá a média de mais ou menos uns 250 por pessoa. E na MSC está 289. E o ingresso lá para Casa Pueblo é mais na casa de R$75. Vou confessar uma coisa para vocês. Foi um erro muito grande não ter trazido um calção de banho e tomado um banho nesse mar aqui. A praia é fantástica, de verdade, gente. Mar calminho, sossego, sem explicação. Também aqui no Trapiche, quando a gente já desce de frente pro cassino. Se alguém quiser se divertir, jogar e ganhar ou perder dinheiro, pode chegar ali no cassino, bem pertinho. E eu queria ter vindo de biquíni para dar um mergulho nessa água. É o que eu tava falando agora. Demais, prainha demais. Imperdível essa praia. Mas nós perdemos, infelizmente.
Olá. Já estamos embarcando de volta e, como vocês podem ver, o barco é bem diferente. Mais legal esse. É. Agora vamos conseguir assistir a travessia. A praia é maravilhosa, mas concorrer com o nosso navio, com tudo lá, também é difícil, né? É que daí é tudo incluído, né? Bebida, comida... Tá tudo então, lá, só esperando a gente. Na verdade, tudo que o MSC tá quer é que a gente passe o dia fora do navio. Mas a gente não vai fazer isso, não. Não hoje. Até logo. Tchau. De volta ao gigante dos mares. Bem tranquilo para pegar o barquinho, descer, subir, bem fácil. E é por isso que nós voltamos pro navio. Olha só, é tudo nosso hoje. Pouquíssimas pessoas por aqui. Vamos aproveitar o navio e esse bar todinho para nós. Fica um sossego, então não é uma má ideia não fazer o city tour no Uruguai, pessoal, e aproveitar a estrutura do navio. Bem aqui do lado da piscina já vai ter um restaurante aqui, que é o La Pérgola, e vai ter batata frita, hambúrguer, cachorro quente o dia inteiro. E aqui também fica à disposição de todos, tá? Água e café. Inclusive água quente também para quem gosta de chimarrão. E aqui então, do ladinho, fica o restaurante principal, que é o Rebistro. Aqui tem buffet de café da manhã, buffet de almoço e um buffet de jantar também, pessoal. Esse ambiente aqui do restaurante, o bom é que ele é climatizado. Então a gente sai daquele agito ali da piscina e aqui vem para um ambiente mais clássico, climatizado. Então isso é bem legal. E do outro lado, também sentido aqui a piscina, tem mais um restaurante que fica servindo comida o dia inteiro. Basicamente o dia todo. Que aqui daí tem pizza e massas. E nesse mesmo lugar que eles servem a pizza, no período da manhã eles servem panquecas americanas, geleias, enfim, tem outras coisas. E é nessa parte aqui de fora, do ladinho do bar, que eles servem os omeletes feitos na hora. Estilos resorts, aquele que você escolhe os ingredientes para fazer. Então gostei bastante. E aqui também tem um spa, pessoal, daí esse spa pode ficar 15 minutos, tá? Daí aqui tem mais uma piscina. Esse é o bar da piscina. E do lado também tem sorvetes e vitaminas de frutas. A área aqui que eu tô entrando é a área da academia agora.
E aqui também tem salão, manicure. Olha que legal. Lindíssimo o ambiente, né? Agora a gente vai lá no quinto andar e basicamente assim, tudo que se refere à área de lazer está no 11º, 12º, 5º e 6º andar. Os demais andares são os apartamentos. Todo dia à noite também tem um espetáculo no teatro. Todos os dias a gente recebe na nossa cabine a programação do que vai acontecer nesse dia, tanto lá na piscina, em todas as áreas comuns, como também aqui no teatro. Aqui é a recepção, então se você tiver alguma dúvida, tiver alguma necessidade de atendimento, fica aqui também no 5º andar. Aqui tem um pequeno shopping. Mas assim, pessoal, o preço aqui dentro não é tipo o preço de duty free não, tá? Os preços são bem mais altos do que a gente vê fora do país quando a gente vai fazer compras. Mas é passatempo, é entretenimento, né? Ó, aqui também tem alguns pontos para você poder colocar o crédito no seu cartão do MSC, se você for comprar alguma coisa aqui dentro. Ó, por exemplo, ó, o preço da GoPro. $639, então, é carinho, né, pessoal? Bem mais caro do que, por exemplo, nos Estados Unidos ou no Paraguai. E tem lojas de grife aqui dentro, tem joias caríssimas. E esses barzinhos aqui, eles bombam à noite, eles viram baladas. É bem legal. Tudo tem música ao vivo, o pessoal dança aí no meio. É super divertido. E aqui é o restaurante à la carte que a gente tá vindo sempre à noite jantar. Você pode jantar no buffet, como também pode vir no à la carte. Que daí é um jantar sempre especial, todos os dias muda o cardápio. Inclusive o almoço também vocês podem ver aqui, ó. Logo em cima da recepção também tem uma cafeteria, que normalmente depois do descanso do almoço a gente vem pra cá e toma um cafezinho gostoso. Aqui eles servem café expresso, café americano. E saindo aqui da cafeteria a gente já encontra mais um bar à noite, que aqui também vira baladinha, também tem música ao vivo. Normalmente esses ambientes à noite estão lotados. Aí tem a parte do cassino também. Aqui no cassino também tem um bar. E aí são muitas lojinhas. Lojinhas é modo de dizer, né? Tudo que tem aqui dentro é de grife, é de marca. Então, são preços mais elevados, né? Quem tem um poder aquisitivo, quem compra, quem não tem, só olha. E aqui tem mais um barzinho também. Latmosfera. Basicamente, o que tem no MSC Lírica é isso. Não é um navio enorme, mas é um navio que tem bastante coisas para fazer. E para nós que somos de Santa Catarina, a vantagem é que ele sai de Itajaí. Porque para nós termos um deslocamento até Santos, né, ou Rio de Janeiro, é muito longe. Então, para a gente compensa muito embarcar ali em Itajaí. Isso. Na verdade, a nossa agência vende esse cruzeiro, tá, pessoal? E vende também todos os demais cruzeiros da MSC para o mundo todinho. Então, se você tiver interesse de fazer um cruzeiro, seja
aqui na América do Sul, na costa brasileira, na Europa. Enfim, pode sim mandar uma mensagem pra gente que nós vamos conseguir atender vocês e adequar o seu roteiro, a sua necessidade, o que, que você tem interesse de fazer. Inclusive aqueles cruzeiros de travessia, né, daqui do Brasil pra Europa ou da Europa pro Brasil, a gente também comercializa. Quem atende é a Bárbara, nossa agente de viagens especialista em cruzeiros. No final da tarde, zarpamos de Punta del Este rumo a Buenos Aires. No dia seguinte, desembarcamos em Buenos Aires e saímos para um city tour na bela capital argentina. Porém, como vocês podem perceber, tivemos um problema com nosso equipamento. E todas as gravações ficaram sem som. Um dia inteiro de gravações foram perdidas. Infelizmente, coisas que não deveriam acontecer, mas acontecem. Tudo funcionou aparentemente normal. Porém, no dia seguinte percebemos que não havia gravado o som. Foi um dia lindo, família e amigos reunidos em uma van Sprinter, claro. Saímos pela cidade, num tour guiado, tudo organizado pela agência Viajo Porque Preciso, em parceria com a RPM Tour de Buenos Aires. Turistamos pelos principais pontos turísticos de Buenos Aires. Florares Genérica, Congresso Argentino, Casa Rosada, o animado Caminito e finalizamos com um almoço incrível no Porto Madeiro, com uma deliciosa carne argentina. E chegou a hora de nos despedirmos de Buenos Aires, da nossa guia Thaís, e retornar para o navio. Deixamos Buenos Aires com um pôr do sol maravilhoso. Essa foi nossa terceira vez em Buenos Aires, e a capital argentina nunca deixa de encantar. Vale, e muito, conhecer Buenos Aires. E depois de 7 dias ou 6? 7 dias. 7 dias, é hora de dizer tchau. Acabou-se. Já estamos aqui aguardando para daqui a pouquinho poder deixar o cruzeiro e seguir em frente. Foi muito bom essa semana. Acabou aqui, junto com a família, sem lavar louça, sem fazer comida, assistindo show todo dia. Foi muito bom. Foi bom demais. Foi realmente uma semana incrível a bordo do MSC Lírica. Vamos fazer foto. E ainda pudemos conhecer, mesmo que rapidamente, um novo país, o Uruguai. Até o próximo episódio, pessoal!